Em nome da ONU Mudança do Clima, estamos muito honrados em trabalhar com a Itaipu Binacional para apoiar a COP23. A Itaipu será a única empresa da América Latina a ser parceira da ONU Mudança do Clima nesta conferência. Essa parceria existe devido a várias ações da empresa na produção de energia limpa e renovável, na segurança do abastecimento de água, na conservação da biodiversidade e no desenvolvimento sustentável. Estamos muito ansiosos para explorar o trabalho da Itaipu na COP23.